Tapioca que pode na low carb cetogênica? Bom, essa é a receita que você vai aprender no vídeo que você está vendo agora. Meu nome é Rony, sou um dos fundadores aqui do canal e do site do Sr. Tanquinho. E hoje eu quero te ensinar essa receita de tapioca. É bem verdade que é uma tapioca fake, mas que fica muito parecida com a tapioca de verdade. Vai saciar, matar sua vontade de tapioca. Não vai prejudicar sua dieta low carb, cetogênica, não vai prejudicar seus resultados. Então é uma receita muito bacana para você que sente falta de comer tapioca na low carb, na cetogênica. Como você talvez já saiba, a tapioca, a tradicional, é riquíssima em carboidratos. Ela é feita através da mandioca e basicamente na tapioca a gente vai ter cerca de 70% da sua massa de puro carboidrato, puro amido, tá? Então, muitas vezes as pessoas acham que a tapioca é fitness, mas na verdade não tem nada de fitness na tapioca. Vou deixar aqui embaixo um link aprofundando essa questão da tapioca, caso você queira saber mais sobre esse assunto. Se não quer saber mais sobre a tapioca, ou se quer saber, não deixe de assistir esse vídeo até o final, porque eu vou dando dicas adicionais ao longo dele. Já deixa seu like aqui no vídeo, se inscreve no canal, clicando no botão vermelho aqui embaixo, e vamos ver como é que se faz essa maravilha aqui. Fazer nossa tapioca fake low carb é muito simples. A gente vai precisar de uma frigideira, a gente vai forrar ela com queijo ralado, tá? Eu tô utilizando parmesão ralado, mas você poderia utilizar queijo prato, queijo mussarela, outro queijo de sua preferência. É, queijo Minas, meia cura, mas é importante que não seja aquele queijo ralado de pacotinho, tá? É importante que seja o queijo aqui in natura mesmo. Aí a gente vai ligar aqui o fogo e vamos esperar começar a derreter esse queijo, tá? Quando começar a derreter, a gente vai jogar um pouco de farinha low carb. No caso aqui eu tô com farinha de coco, mas funciona muito bem com farinha de amêndoas ou com farinha de linhaça, se você gostar do sabor, tá? Você vai ouvir o barulhinho, começa a derreter, vou até abaixar o fogo agora. E aí a gente vai vir com a farinha, vai distribuir farinha aqui em cima. Pode ajudar com a colher também a distribuir a farinha. Cerca de uma colher de sopa já funciona bem, tá? Um pouquinho mais, talvez. Depende do tamanho da sua frigideira, obviamente. E aí a gente vai esperar esse queijo ficar douradinho daquele lado. Vou aumentar novamente o fogo para ajudar no processo, para ele ficar dourado mais rapidamente. Pronto, tá vendo? As bordinhas já estão começando a ficar douradas. Vou aproximar aqui. Então, sinal de que já tá quase ficando pronto, tá? Aí agora a gente pode rechear. Eu vou colocar aqui uma fatia de queijo prato. Vou colocar também um pouquinho de queijo gorgonzola, vou distribuir por aqui. Vou finalizar com tomate e pepino. Aí eu vou tampar para esperar o recheio derreter e depois vou servir. Já venho te mostrar o resultado. Como você viu, é bem fácil fazer essa receita, então ela é ótima, por exemplo, para um café da manhã, para um lanche. Você pode levar ela para consumir depois fora da sua casa, se você estiver na rua, na faculdade, no trabalho, enfim, em qualquer lugar. Claro que talvez ela não fique tão crocante quanto na hora, mas é uma ótima opção. Sem falar que nos recheios você pode variar muito. Por exemplo, você podia utilizar frango desfiado com catupiry, poderia utilizar carne moída com queijo, poderia utilizar palmito, diversos tipos de queijo, diversos tipos de vegetais. Eu fiz aqui uma bem simples, que é simplesmente queijo, tomate, gorgonzola e pepino, e vou experimentar agora para ver como que ficou. Aqui na descrição vai ter a quantidade de carboidratos dessa receita, já adianto que ela é bem pequena. Também vou deixar os ingredientes aí para você conferir, e também vou deixar o link para você adquirir o nosso livro físico de receitas com frete grátis. Esse é o nosso livro físico 150 receitas de sucesso, tá? São receitas para dieta low carb e cetogênica. Como você pode ver, todas as receitas aqui do nosso livro vão ter foto, quantidade de carboidratos, modo de preparo, e são receitas, a maioria delas bem simples, fáceis de fazer para você não se complicar, e algumas mais elaboradas. Até porque tem receitas de café da manhã, almoço, jantar, sobremesa, tem receitas de drink, molhos, acompanhamentos, tem muita coisa aqui que vai desde bolos, escondidinho, cookie, drink low carb, tem muita, muita coisa. Tá com frete grátis no link da descrição, e além disso, ao comprar a versão física, você ganha a versão digital. Se você só quiser a versão digital, é possível comprar também, tá no link aqui embaixo. Tendo dito tudo isso, vou experimentar essa maravilhosa tapioca fake low carb. Ficou muito, muito gostosa. Não sei se deu para ouvir a crocância dela quando eu mastigava, mas eu tenho dicas adicionais para você. Primeiro, você não precisa cobrir 100% o fundo da frigideira, de modo a não ver nenhum pouquinho do fundo da frigideira. Não precisa disso, tá? Você põe o queijo lá meio espalhado por cima da frigideira. Quando ele começar a derreter, você vai completando com a farinha.
Inclusive, eu recomendo utilizar farinha de linhaça ou farinha de amêndoas ou um mix delas, tá bom? Farinha de coco é legal, só que ela é um pouco adocicada. Então, talvez para algumas pessoas incomode um pouco esse sabor. Então, fica essa dica também. Aqui do lado eu vou deixar um outro vídeo que você vai gostar muito, se gostou dessa tapioca. E ali embaixo tem a foto minha e do Gui para você se inscrever no nosso canal se não é inscrito ou inscrita. A gente solta vídeos novos pelo menos 2 vezes ao mês. A gente tem que soltar todas as semanas e a gente se fala no próximo deles. Deixe seu like e um forte abraço.